Deus criou o mundo, redondinho como uma bola. Se o planeta Terra é um brinquedo do Senhor, a bola é o planeta que rola na fantasia lúdica do homem. A bola se orgulha de pertencer à nobre família das esferas. Divina estirpe, que mantém com o menino uma relação fraterna, harmoniosa. A bola de gude dá a volta ao mundo, estalando nos dedos o dilema bola ou búrica. Bola de futebol, brinquedo mágico que fascina e hipnotiza, irresistível. Rubem Braga dizia que uma das boas coisas da vida é ir andando por uma rua e, de repente, poder devolver com um chute solene e infantil a bola que sobrou de uma pelada e, sem querer, subiu a calçada.